Sim, esse é um trabalho feito pela Igreja Batista da Lagoinha, mas todas as igrejas evangélicas, elas têm por costume fazer o trabalho de evangelismo nos presídios. A Igreja Batista da Lagoinha montou há mais ou menos 2 anos e meio um grupo bastante numeroso de capelães, de pessoas voluntárias, né? São todos voluntários que fazem esse trabalho, fazem por amor, porque acreditam na transformação dos presos. E nós fizemos inicialmente o trabalho em Belo Horizonte, nos presídios de lá. Foi um trabalho bastante de sucesso, obteve assim uma quantidade grande de conversões. É óbvio que não basta a conversão do preso, depois tem que ter um acompanhamento, mas aqui em Patrocínio nós fomos convidados pelo Conselho de Pastores, né? Especialmente pelo presidente, pastor Rubens. Foi uma ideia do juiz Dr. Serlon, que trouxe essa ideia que ele viu lá em Belo Horizonte. Também fomos apoiados pela prefeitura, pelo juiz da Vara de Execuções Criminais, o doutor Bruno. Talvez eu esteja esquecendo, as autoridades dos presídios também, né? Nos apoiaram, a exemplo do doutor Sidney, que esteve mais presente nesse momento. O agente, que também é pastor, o pastor Irson, né? Que é agente prisional também. E esse trabalho, ele é feito da seguinte forma, como os apóstolos fizeram, é levando a palavra de Deus e falando. E há um poder inerente à palavra. Nós não precisamos fazer grande coisa, somente precisamos nos dispor a fazer esse trabalho. E a palavra de Deus é que cumpre o seu chamado. Tem uma coisa bastante, que eu creio que é bastante importante, que nesses anos que eu já trabalho com presidiários, já faz 25 anos que eu trabalho com o sistema prisional. E eu sei que há esforços do Estado, há esforços das autoridades de educação, de segurança pública, enfim, todas as pessoas tentam ajudar os presos. E todas as iniciativas são positivas. Mas sem querer desmerecer as demais iniciativas, em 25 anos de mexendo com presídio, eu só vi um criminoso de carreira. O que seria isso? Um assaltante que fez vários assaltos, um traficante que já chegou a traficar durante um período grande, um sequestrador, uma pessoa assim, realmente de alta periculosidade. Eu só vi uma pessoa desse tipo mudar de vida através do evangelho. Eu nunca vi um preso aprender a ser serralheiro e montar uma serralheria na rua. Um que foi do crime, não um criminoso eventual, uma pessoa que aconteceu um acidente ou um crime na vida, mas um criminoso de carreira. Eu nunca vi ele formar em advocacia, por exemplo, virar um bom advogado e largar o crime. Para uma pessoa largar o crime quando ela já está com o coração e a mente corrompida, contaminada, eu só vi através do evangelho. Portanto, até aquele mesmo que não acredita em Deus, aquele que não professa a mesma fé ou não é cristão, ele deve apoiar esse trabalho, porque esse trabalho tem dado um resultado excelente. Quando um preso acredita que existe um Deus e que esse Deus agora tem um compromisso com ele, vai abençoá-lo, esse preso decide mudar de vida. Eu peço desculpa pela minha garganta, porque nós esses dias estivemos lá pregando, quase todos nós estamos roucos. Mas esses programas que existem de esporte, educação, lazer, eles são muito bons quando você atinge da criança, numa favela, por exemplo, numa comunidade onde as pessoas acabam aprendendo a cometer crimes pela condição social ou porque ali já há outros, né, que se tornam professores do crime. Essas iniciativas de educação, esporte, trabalho, profissionalização são muito boas. Mas quando a pessoa já está corrompida, quando ela já tem um coração, uma mente corrompida, já descobriu o caminho do dinheiro fácil, eu só vi, em 25 anos de idade, uma pessoa dessa mudar através do evangelho.